Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje tô aqui pra mostrar um pouquinho da minha slime. Não, Tatá, você já pegou um. Aqui, ó. Tatá, mostra pra mamãe. Mostra lá pra mãe. A mãe vai brigar com você. Sua roupa. Mostra lá pra mãe tua roupa. Gente. Aqui, e dê opiniões de vídeos, tá? Pro canal também. E, gente, já deixe seu like se você gostou desse vídeo. Se inscreva no canal. Também dê opiniões. Clique no sininho para todos os vídeos que eu postar, você receber a notificação. E, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E eu e minha slime. Vamos, ó, a gente vai fazer uma bolha giganorme para encerrar esse vídeo. Gente, me desculpa. Eu sei que não foi um vídeo tão grande. Pois é, né? Mas, gente, era só pra ter todo dia um vídeo postado, tá bom? Então, ó. Tchau, gente!